Salve, salve, servo da música, servo da igreja. Hoje eu tô entrando atrasado aqui, quero pedir desculpa. A minha situação de iluminação tá bem complicada aqui. O meu spot principal queimou e eu tô tendo que improvisar aqui. Bem, sejam bem-vindos a essa live que foi divulgada hoje sobre uma coisa muito comum, né? Que é aquela cultura do não precisa. O que é a cultura do não precisa? É a cultura do fazer o que for menos necessário, o que for menos difícil, o que der menos trabalho, desde que a gente cumpra, né? Ah, tudo bem, vamos ter que tocar na missa. E agora? Então, e agora? O que a gente vai fazer? Então, vamos fazer o seguinte. Faz só o que o pessoal percebe que faz falta aí, né? O que que faz falta? Ah, o pessoal sente falta aí de cantar o canto de entrada. Ah, então vamos colocar um canto de entrada aí, né? Que mais? Que mais? Ah, o pessoal sente falta do ofertório. Então vamos colocar um canto de ofertório aí. E o que mais? O que mais? E o pessoal sente falta também de um canto de comunhão. Vamos colocar um canto de comunhão aí. E o resto? Não. O resto a gente faz tudo missa lecta, faz tudo lido mesmo. É só para não fazer falta, né? A gente faz, né, de acordo com o que a gente acha que atende e pronto. E tá resolvido o negócio. Essa é a cultura que eu batizei aqui, famigerada cultura do não precisa. E o que que não precisa? Vocês podem escrever aí, interagir. O que que não precisa? Será que precisa cantar o santo? Né? Eu acho que a missa tá muito longa. Eu vou falar com o padre para ver se ele pode fazer o santo rezado, né? Porque a missa ficou um pouco longa, passou do limite. Ah, já sei. Vamos falar com o padre para ele fazer o Cordeiro de Deus. Ele faz rezado lá na hora, né? Depois que dá a paz de Cristo, ele mesmo puxa ali e já começa. E a gente faz rezado, Cordeiro de Deus. Por quê? Porque tá tomando muito tempo, vai ficar muito longa a missa. E demorou, né? Enfim. Por que demorou? Porque eu fiz aquele canto de entrada e fiquei cantando enquanto o padre ficou um tempão esperando na frente da sede dele, né? Da sede. Ele ficou esperando lá, mas aumentou um pouquinho a duração da missa, mas não tem problema, aquilo não influencia muito. E o que mais? Pô, cantei aquele salmo lá, eu cantei o refrão duas, três vezes, toda vez que voltava no refrão, eu repetia, e eu repetia, e eu repetia. Mas não importa, porque aí o povo canta e participa no salmo, então é muito importante eu demorar bastante nesse momento. E depois a gente faz rapidinho ali. Faz o credo lido, né? Quer dizer, nunca vi cantar o credo, né? Mas faz o credo lido, faz o santo lido, faz ali o cordeiro lido, né? É engraçado, parece o corredor de Fórmula 1, né? Que de repente até a oração, durante o rito da palavra, né? Na missa. Ele tá com aquele pneu biscoito de chuva, né? Não sei se vocês gostam de Fórmula 1, eu assistia, enfim, com o finado Ayrton Senna. E aí o que acontecia? Pô, ele tá com o pneu biscoito de chuva ali até o final da oração eucarística, né? Homilia e tal. E o salmo vai cantando, repetindo tudo. E aí demora bastante, ofertório longo também, passa do período do ofertório. Né, segue tudo. E aí o que acontece depois? Depois que passa o ofertório, parece que coloca o pneu liso, né? Tira o pneu biscoito, vai pros boxes, aí começa a correr tudo. Faz tudo correndo, aí não precisa colocar mais nada. Não precisa cantar o santo, não precisa cantar o cordeiro, não precisa cantar o prefácio, né? Vai tudo corrido assim, né? Ah, e na hora de escolher o canto também. Eu só tô falando do que precisa e do não que. Então dizendo, olha,
Não precisa, o Vaticano II, a Sacrosanto Concílio mudou tudo. A gente tem uma missa moderna agora. Agora a gente demora no tempo que a gente quiser, onde a gente quiser. Onde a gente não quiser, a gente não demora também. A gente faz do jeito que a gente quer. Porque a Sacrosanto Concílio deu essa abertura para a gente fazer a cara da nossa comunidade, a celebração. E aí, como é que fica a cara da comunidade de celebração? Passando por cima de tudo, né? Inclusive dos documentos, né? Da Sacrosanto Concílio, da própria Sacrosanto Concílio e dos outros documentos, da Musicam Sacram, da Instrução Geral do Missal Romano. Quer dizer, eu vou montando a missa como se fosse um carrinho de compras. Assim, ah, não, eu vou botar muito salmo, porque eu gosto, que o pessoal participa bastante no salmo. Eu vou botar muito ofertório, porque o pessoal canta e é bacana. Eu vou botar muito ato penitencial, porque aí é bacana, todo mundo chora. E aí vai montando a sua missa que nem um carrinho de supermercado, onde eu ponho mais produto que eu gosto, e o que eu gosto menos, eu ponho menos produto, né? Então eu vou dando a cara da missa da minha comunidade. Afinal, não precisa. Não precisa seguir tudo, porque é Sacrosanto Concílio. Os documentos da igreja deram essa abertura para a comunidade. Entendeu? Logo depois da pandemia, ao reclamar sobre que o salmo deveria ser feito do ambão, ouvi essa: isso é vaidade tua, Deus não se incomoda com essas coisas. Eu tô falando só da adoração, da missa, das partes, do que eu dou prioridade, do que eu não dou, do que eu canto, do que eu não canto. Depois a gente pode ir pra de onde cantar, o que cantar, porque tudo não precisa, é besteira. Isso aí é legalismo, não precisa. A Sacrosanto Concílio não é legalista. A Sacrosanto Concílio é comunitária, ela abraça o povo, ela é democrática. Estão entendendo? Então a gente faz o que a gente quer, a gente vota aqui como vai ser a missa. De repente a gente até tira uma parte, se tiver demorando muito. Se também não gostar muito, a gente tira uma parte da missa, de repente. Ah, que tal? Ah, não. Não vou cantar o Glória hoje, mesmo sendo domingo do tempo comum ou domingo do período pascal, né? Aí não, vou tirar o Glória aqui. Eu sei lá, vou tirar Cordeiro de Deus, eu vou tirar aqui o canto. Enfim, eu vou tirando, porque não precisa. Não precisa, faz o mínimo e o que agrada, que é suficiente, entendeu? Né? É aquela velha frase: faz o que te faz feliz, né? Não é assim? Faça sempre o que te faz feliz. Não é isso? Então, não precisa. Tá, gente, isso é só para as partes da missa. Agora vamos para outras coisas, por exemplo, que não precisa também, que isso é legalismo, isso é coisa de gente romana, isso é coisa de gente travada e quadrada. Não vou entrar nem no mérito litúrgico, a gente está se detendo no canto aqui, né? Eu estou falando do que precisa, o que não precisa ser cantado aqui, o que é tirado, o que não é tirado. É mérito litúrgico que eu deixo para os liturgistas, que podem falar muito melhor do que eu. Mas textos do canto. Gente, não precisa cantar antífona de entrada. Coloca um outro canto. Coloca um texto que te agrada, sabe? É um texto oficial, autorizado. Assim está dizendo lá, né? Tem várias opções na instrução do missal, né? Está dizendo para cantar antífona do Graduale Romano ou do Graduale Simplex, né? Cantar. Se for ler a do Missal Romano e depois ou, né? Ou outras opções, um canto aprovado pela como é que a gente disse? Pela Conferência Episcopal. Canta um outro canto bem. Aí o que acontece? A pessoa canta um outro canto que não é nem aprovado pela Conferência Episcopal, tá? Mas não precisa, pode ser um outro canto que está dizendo ali, ou um outro canto. Então eu sempre vou para a opção mais fácil, mais cômoda, que me dá menos trabalho, que me alegra mais. Eu faço o que me faz feliz, eu canto aquilo que me agrada. Porque
Porque eu entendo mais o que é a liturgia, mais do que 2 milênios de igreja. Eu entendo mais qual é o canto mais apropriado do que milênios, séculos de tradição, de antífonas de entrada, de antífonas de comunhão, né? Hoje mesmo, assistindo a um congresso, os livros que trazem as antífonas, eles são datados, né? Os livros mais antigos, né? A gente chama de Antiphonarium Missae ou Antiphonale Missarum, né? Eles são datados do século VIII, século VIII. Livros inteiros com todas as antífonas escritas, né? Mas não precisa, porque isso aí é coisa arcaica, isso é coisa de velho. Coisa de novo é fazer o que eu quero, o que me faz feliz. Eu vou colocar a música que é bonita e que me anima. E a música que me faz bem, toca a minha alma. Afinal, a gente faz o que não precisa, né? Eu chamo isso de gospelização da liturgia. Porque vocês já foram num culto, né? Com todo respeito aos nossos irmãos, né? Não é o caso aqui. Eles são eles, mas vocês querem virar eles? Porque o culto que é assim, escolhe um canto na hora, canta um canto de louvor, canta um canto de animação, canta um canto de penitência e vai escolhendo na hora e vai montando na hora, sabe? O culto que é assim, a missa não é assim. Pô, vocês estão querendo transformar a missa em culto, é isso? Me digam sinceramente, porque é um pavor de ser evangélicos, um pavor de ser protestante no quesito teológico, no quesito doutrinário e no essencial na vida da igreja, que é a liturgia, vocês transformam a missa em culto. No canto, vocês transformam a missa em culto. Né? Tem um monte de pergunta aqui. Não, essa eu já respondi já nos stories. missa é culto. Fala, canto, improvisação, né? Eu não quero falar dos sacerdotes, que eu acho que a nossa conversa é leigo para leigo, entendeu? A gente não vai. A gente vai, por exemplo, eu posso contribuir bastante na formação de seminaristas, que ainda não são sacerdotes e que me escutem. Que me ouçam, o meu apelo aqui, a minha exortação, né, que assistam, que mandem para outros seminaristas. E eu posso falar diretamente para eles, já dei aulas para seminaristas. Parem de transformar a missa em culto. Você não precisa comentar tudo, né? A missa não é um lugar de catequese. Eu transformo a missa em culto. Parece um pastor pregando a todo momento, fala muito na hora do ato penitencial. Fala muito depois do Glória. Agora vai acontecer aquilo. Agora vai. Parece um narrador de futebol ali. Pelo amor de Deus. Né? Ah, isso precisa? Me digam se isso precisa. Isso não precisa. Mas isso que não precisa, vocês querem que precise. E o que precisa, não precisa. Tá tudo invertido. Eu comecei falando do canto de entrada do ofertório da comunhão. Por quê? Porque a assembleia é mais nota que falta. Por que que a assembleia é nota que falta? Porque tem uma procissão. Aí fica um vazio, um silêncio. A assembleia não sabe mais ficar em silêncio, né? Só fica no barulho. Então, se acontecer uma procissão sem silêncio, é estranho. E aí vocês vão lá e se preocupam. Acham isso muito importante, cantar o canto das procissões. Mas vocês sabiam que esses cantos são terceiro grau de participação? O que é menos importante da participação da Assembleia? Vocês sabiam que esses são o último grau? Vocês sabiam que esses cantos poderiam ser instrumentais? Essas músicas poderiam ser instrumentais? Sabiam disso? Né? Não. Mas eu acho que não precisa. Então não precisa. Então, o primeiro grau é cantar a missa. Cantar, o sacerdote cantar e vocês responderem. Quem que sabe cantar as respostas? Quem que sabe cantar em resposta de oração? Você já, quando o sacerdote canta lá, vocês cantam. Quem que sabe de leigo cantar uma leitura? Cantar uma leitura com tom de profecia, cantar uma leitura com tom de epístola? Quem sabe? Né? Tudo bem, isso é terceiro grau, não é primeiro, tá? Mas as outras coisas que são primeiro grau de participação. Quem sabe cantar o prefácio? Quem sabe cantar o Pai Nosso corretamente, não inventando melodia, inventando texto? Quem sabe cantar o Pai Nosso?
Pai Nosso é primeiro grau de participação. Nunca se canta o Pai Nosso, porque não precisa. Gente, primeiro grau de participação. Então, cultura do, não precisa. Abriram para a missa lecta, abriram a missa rezada, que, diga-se de passagem, essa abertura não é do Vaticano II, essa abertura é anterior, e a missa lecta faz parte do movimento litúrgico, veio com Pio XII antes, com todo o movimento litúrgico que vem do início do século XX. Tá? Então, a missa lecta, que é a missa não cantada, não é a missa baixa. A missa baixa é chamada vulgarmente, mas a Assembleia responde. Tem a resposta da Assembleia. A Assembleia fala também no rito extraordinário. Então, a missa lecta, ela virou a regra. A missa lecta é exceção. A missa lecta é para dia de semana. A missa lecta não era para ser. Não era para se rezar em missa solene, só cantar. Isso está previsto, mas não precisa. O que precisa é tocar o coração do fiel. Então, só naquele canto, que nem está dizendo que é primeiro grau de participação, mas que o fiel se emociona, vamos tocar o coração do fiel. É, vocês estão entendendo que está tudo invertido? Vocês entenderam a cultura do não precisa? Né? Uma outra coisa que não precisa, eu já falei dos textos, eu já falei do que cantar, né? Ah, não precisa cantar em latim. Porque tem uma aberturazinha ali na Sacro Santo Concilium, autorizando as conferências episcopais, que se você extrai do texto e se pendura nela, você não vai nunca mais cantar em latim, nem rezar em latim. Nunca mais. Apesar de estar dizendo no mesmo documento e nos outros documentos que se incentive as pessoas a aprenderem, pelo menos o Pai Nosso. Pelo menos o Pai Nosso em latim. Pelo menos o Credo em latim. Mas não precisa. Não precisa porque, enfim, já está cumprindo. É aquela pessoa que se confessa assim, sei lá, de 6 em 6 meses. Porque não precisa se confessar com mais frequência. De ano em ano, ou que vai de vez em quando na missa, vai na missa de Páscoa, porque não precisa fazer mais, né? Então não precisa esse negócio de latim, é besteira, é coisa de legalista, é coisa de gente quadrada. Vou falar só do latim amanhã, tá? Eu vou mostrar nos documentos, vou ler as passagens dos documentos que dizem explicitamente que a gente tem que usar o latim até hoje. Amanhã eu vou me dedicar a isso. Mas a cultura do não precisa é exatamente essa questão. Ah, não precisa seguir os textos fixos. Canta qualquer texto de glória. É um hino de louvor. Tá lá dizendo no folheto. Hino de louvor. Então canta um hino de louvor aí, que tá bom. Qualquer texto. Ah, disseram ali que tem que invocar a Trindade. Pai, Filho e Espírito Santo. Pronto. Cumpriu com preceito. É assim, é. Quer dizer, o texto do Glória, datado do século II, é alterado por vontade de qualquer um ali. Quando a igreja cantou esse texto durante 2000 anos, passou por milhares de santos esse texto. E ali na esquina tem mais santarrões que entendem do que tem que ser feito na liturgia. É assim que funciona? Ah, não. O Glória, já falei. Não. Credo. Falar do credo. Existe uma moda no Brasil de se rezar só a opção B do credo. Se você pegar o missal, tá aqui, eu tenho missal, ó. Tá aqui o missal. Vocês sabem qual é a opção A pro credo? Né? Que é para cantar e que tem melodias gregorianas, inclusive belíssimas. A opção é o credo símbolo niceno-constantinopolitano, porque esse texto resolveu problemas de confronto. Problemas de heresia, inclusive. Não, mas nós temos que voltar aos primeiros tempos dos carismas apóstolos, então tenho que rezar o tempo apostólico. Gente, isso é ideologização do que é a igreja. Tá? O credo niceno-constantinopolitano é o credo que foi cantado durante séculos. Foi esse texto. No missal está com opção A. Por que vocês acham que está com opção A no missal? O credo niceno-constantinopolitano. Vou mostrar para vocês agora. Cadê? Aqui, ó. Profissão de fé.
Credo, Niceno, Constantinopolitano. A. E aqui atrás está a opção B. Símbolo apostólico, opção B. Tá? Por que que não se reza o Credo, Niceno, Constantinopolitano? Hein? Olha, eu já fui em missa na Itália, eu já fui em missa na Espanha, eu já fui em missa na Bélgica, eu já fui em missa. Vou até me perdi aqui, em Portugal. Em nenhum desses países se reza o Credo símbolo apostólico. Todos é o Credo Niceno Constantinopolitano. O brasileiro não sabe o texto do Credo Niceno Constantinopolitano. Não aprendeu. Por quê? Porque não se reza esse credo. Por quê? Porque ele é opção B, mas no missal está dizendo que ele é opção A. Mas não precisa, tá entendendo? Não precisa. Porque vai que reza esse texto, aí aprende a cantar ele em latim, gregoriano, aí já vai dar problema, sabe? Aí vai destruir tudo que eu tava construindo aqui na comunidade, entendeu? Vai fazer esse pessoal ser mais católico. Deveria ser menos, mas vai ser demais. Vai entender muito as questões teológicas do Credo Niceno Constantinopolitano. Então, deixa pra lá, não precisa. Outra coisa. Ah, graças a Deus isso já diminuiu. Mas antes tinha um tal de um canto de meditação no lugar do salmo. Canta qualquer coisa aí no lugar para meditar a palavra. Isso é outra coisa. Não precisava cantar o salmo do dia. Como assim? Como assim não precisava? Outra coisa. É mais pra frente lá, né? Eu já falei do hino de louvor. É, aí tem o canto penitencial, aí, enfim, ah, é só um canto penitencial. Renova-me, Senhor Jesus, já não quero ser igual. Pronto, já me penitenciei aqui, já resolveu. Então, Pai, eu sei que eu errei, Pai, eu sei que eu te magoei. Eu conheço vários desses, tá? Já toquei vários desses. Esse é o texto do Kyrie, do canto penitencial. Tem Confiteor aqui e Kyrie? Não, não tem. Não tem. Não tem Confiteor aqui. Ah, o padre rezou. Confesso a Deus Todo-Poderoso, a vós, irmãos e irmãs. Então vou cantar um canto penitencial. Aí você tem que cantar Kyrie. Kyrie, Christe, Kyrie. Pronto. Não tem invenção. Canta com um texto aprovado, tendo missal. Vamos ao missal de novo. Tá aqui, olha. Ato penitencial, as fórmulas. Tem todas as fórmulas aqui, ó. Muitas fórmulas. Senhor, que sois o caminho que leva ao Pai, tende piedade de nós. Cristo, que sois verdade que dominas o povo, tende piedade de nós. Esse é o primeiro, né, do tempo comum. Segundo. Senhor, que oferecestes o vosso perdão a Pedro arrependido, tende piedade de nós. Pô, um texto mais bonito que o outro para fazer. Você tem o que pode vento, você tem para quaresma, tem para o tempo pascal. Mas não, tem que cantar outro porque toca mais o coração. Não precisa. Não precisa, porque a gente está no novo tempo da igreja, sacrossanto, contínuo. Você não ouve esse discurso de algumas pessoas? Não precisa, porque a sacrossanto, contínuo. Começa assim a frase. Nunca leu o sacrossanto, contínuo, mas eu tenho certeza, quem usa sacrossanto, contínuo para isso, nunca leu. Não leu uma linha da Sacrosanto Contínuo. Não leu a música sacra. Não leu nada. Só usa isso como argumento. E aí, como você também não leu, não estudou documentos, você se cala e deixa. Tá na hora de aprender. Tá na hora de ler os documentos. Vai dizer assim: não, senhor. Sacrosanto Contínuo, nada. Para de usar ela como costa larga para fazer o que você quer. Nada de não precisa. Que lá tá dizendo que é assim. Na Instrução Geral do Missal está dizendo que é assim. Lá, por exemplo, na Instrução Geral do Missal, está claramente dizendo, para fazer como o canto de entrada. E o que que está dizendo o canto de entrada? Cantar a antífona própria do dia. Isso está dizendo na Instrução Geral do Missal. Vocês vão dizer, poxa, mas eu não tenho ofertório, porque não tem nenhuma publicação em português. E isso é trágico. Não tem nenhuma publicação em português com todas as antífonas próprias do ano. É verdade, não tem, né? Mas você pode ainda cavucar no gradual.
Tem o gradual, você acha aí na internet, tem o gradual. Você procura lá, tem a passagem bíblica aí em cima do canto. Tá tudo em latim? Aprenda latim. Né? Ou não precisa? Você é católico o quê? Que não precisa. Você que está servindo. Eu não estou falando aqui com fiel. Ah, o fiel que não vai saber latim. Beleza, ele pode até aprender. Ele aprendeu Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, já cantam. Por que que ele não pode aprender Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis? Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pati. É, não é difícil de aprender isso. Ele pode aprender. Vocês subestimam a Assembleia de Festa. Mas você que serve, você tem que saber manusear um gradual em latim. Se você é um músico que serve a liturgia e não sabe fazer isso, você tem que ter vergonha. Porque você está jogando com regulamento embaixo do braço. Você está jogando com regulamento embaixo do braço. Você não conhece a sua igreja. Você serve numa função importante, num ministério importante, e não conhece o que você tem que conhecer para servir. Ah, mas eu li o livro Músicos de Ordem de Batalha. Tudo bem, beleza, mas ali não vai ensinar você a mexer no gradual romano. Ali não vai ensinar o que está escrito no Música Sacra, na Instrução Geral do Missal. Não vai ensinar o que é uma antífona. Vai ensinar um comportamento, vai dar uma noção geral de como ser um músico, músico católico, que eu nem gosto desse termo, músico católico. Tá? É, mas não vai passar disso. Você vai ficar sempre na superfície? É, olha, isso é um serviço. E um serviço, você tem que saber tecnicamente como fazer. Você tem que ter habilidade para isso. Não basta você ter conceitos genéricos. Não basta um conceito genérico de ah, eu sei que o músico tem que rezar. Isso é um conceito genérico. Você tem que saber coisas técnicas para servir. Ou você, quando telefona para um encanador, vai adiantar para você ele dizer assim, não, o tubo tem que ter tal medida, e isso assim, assim, e ele falar tudo para você. E quando ele for fazer, ele não sabe fazer nada. Porque ele não sabe a parte técnica. Ele sabe explicar muito bem, mas não sabe a parte técnica. É que nem a pessoa que lê o livro Músicos em Ordem de Batalha e não sabe o que tem na Instrução Geral do Missal, não sabe o que tem na Música Sacra, não sabe manusear um gradual romano em latim. E a mesma coisa. Como é que você serve? Como é que vão querer precisar de você? Você toca mais ou menos. Não vai estudar o instrumento. Ah, por quê? Porque eu sirvo com meu coração e com meu amor. Que balela, rapaz. Para de discurso. Eu tô pegando pesado, mas tem que pegar pesado aqui. Fale grande, Rafael. Falando nisso. Ah, porque eu sirvo com coração, isso que importa. Que balela, cara. As pessoas querem que você toque direito. Você não toca direito, não adianta coração. Vá aprender a tocar direito para servir. Porque, geralmente, quem toca menos quer aparecer mais. Essa é uma experiência que eu tenho de senso comum. Quem menos toca e menos canta, quem mais gosta de aparecer. Tá? Quando você começa a dominar tecnicamente uma coisa, você vê o quanto você é nada. Você vê quanto você está apenas começando. E aí você começa a se colocar no seu lugar. Se você não sabe que níveis você pode atingir, você acha que já está no máximo. Você não estuda o instrumento, né? Já estou tocando bacana aqui, já sei até fazer o sol maior. Então, a corda desafinada, né? Pestana frouxa. Estou abafando aqui, está todo mundo me aplaudindo. Olha só como o pessoal está gostando. Rapaz, cresce. Vai estudar. Vai aprender a tocar direito. Então não vai servir. É melhor a missa sem isso. É melhor a missa a capela, toda cantada sem instrumento. Se for para tocar errado e ruim, é melhor toda cantada sem instrumento. É muito mais bonita. É muito mais solene. É muito mais sacra. Uma missa toda cantada sem instrumento. Se você toca mal. Se você canta mal, aí sim, vá pra missa rezada, né? Não cante.
Não cante. Ah, você não tem caridade nas palavras. Gente, não, isso não é caridade. Entendam isso. E vocês estão misturando, as pessoas estão misturando tudo. Hoje em dia, o Hugo até falou: ah, porque tem que cantar o Salmão. Aí o outro responde: quer aparecer? Que aparecer, rapaz? A liturgia da palavra é toda feita do ambão. Leitura, salmo, segunda leitura, evangelho, é tudo feito do ambão. Que aparecer? É tudo sentimentalóide hoje, é tudo leva pro lado pessoal. Ah, as pessoas, tudo criança, não cresce. Que aparecer? Fala besteira. Tem nada de aparecer, tem aquela função é cumprida naquele lugar. Você não sabe, não se meta. Vá se preparar para poder interferir. Ah, não, porque você cantou desafinado. Aí vai lá, canta no coral. Aí o regente fala assim: Fulano, oi, fica em silêncio, tá desafinando um pouco. Nossa, aí já não vai mais no ensaio no outro dia. Fica magoado, afetado. Que isso, meu Deus do céu! Eu já tô enveredando para um outro lado, mas é um lado importante. Que isso, meu Deus do céu! Fica magoado com qualquer coisa. É por isso que não consegue seguir o que está previsto, não consegue dar para além do que pode. É por isso que vai usar sempre a desculpa de não precisa, tá bom assim. Por quê? Porque se a gente puxar e exigir mais, a pessoa chora, a pessoa se magoa, a pessoa se ofende. Pode ser assim. Ah, a gente tem que parar de se ofender com tudo e ver que a gente está sempre despreparado para fazer as coisas. E que se falarem alguma coisa, né? Não importa o tom que falem, que eu sei que tem gente que também é grossa, tá? Né? Não importa o tom que falem, você tem que levar aquilo para o seu aprendizado, para crescer. Ah, a pessoa foi mal educada. A pessoa vai ter que aprender um dia a ser educada. Esse é um problema dela, não é seu. O seu problema é que não interessa como modo de falaram, falaram uma verdade. Que você não sabe isso. Que você não está preparado para fazer isso. E o que você vai chorar? Foi mal educado comigo, que grosso. Não! Se prepare. Boa noite, Ulisses. Certo? Então, eu saí um pouco, mas vou voltar, tá? Né? Eu diria do. Voltou. Diria do grego que eu cometi uma pequena heresia, né? Porque eu saí um pouco do foco. Heresia é isso, é sair da direção, é errar o alvo. É, mas não saí de propósito, eu não saí errado, não. Eu saí de propósito para mostrar como isso está conectado, porque a cultura do não precisa, ela nasce desse tipo de discurso vitimista, desse discurso de que, ai, eu sirvo com meu coração. É daí que nasce todos esses problemas do não precisa. Porque eu falo que não precisa, por quê? Porque eu não quero ter trabalho. Porque eu não quero me aprofundar, porque eu quero jogar com o regulamento embaixo do braço. Porque eu tô preocupado é depois da missa, que vai rolar pizza na casa da galera e tal, e vai todo mundo pra lá bater papo. Eu for na missa lá pra tocar com a galera da missa lá, porque todo mundo se gosta, não sei o quê, e depois vai todo mundo sair, vai no cinema e vai conversar, é por isso. Eu não tô preocupado no serviço ali, não tô focado ali. Então fazer ali, cumprir tabela, é que nem jogador que o técnico coloca para jogar o último minuto. Que na verdade ele coloca o cara só para atrasar o jogo, né? Para demorar mais tempo e passar o tempo para terminar. Aí o cara se aquecendo, não vai fazer nada. É isso, tá cumprindo tabela. Pois é, de um lado dizem isso aí, do outro vive dizendo que os evangélicos levam a música mais a sério na igreja mais tradicionais dele. Pois é porque. Por que que se leva a música a sério lá? Eu tenho vários colegas de trabalho, vários amigos que são evangélicos. É porque aquilo eles fazem de maneira séria. Eles não estão ali passando tempo. Ali, aquilo é central na vida deles. Aquilo faz parte da vida deles também. É uma parte da vida deles.
A gente tenta chamar a atenção e a pessoa está aqui servindo a Deus e não ao povo. Servindo a Deus fazendo o que quer. A pessoa não serve a Deus fazendo o que dá na telha. A pessoa serve a Deus fazendo as coisas que estão previstas. Né? E quando um chama a atenção, ele não está falando o povo. Né? Porque o povo é assim, o povo é bacana, né, essa palavra povo, porque povo é uma coisa bem genérica. Aliás, não é só na igreja que se usa a palavra povo para falar o que quiser, né, para manipular discurso, na política também, né. Mas uma hora o povo é costa larga, que não vai querer nada, que não vai saber nada. Aí quando o povo não pode reclamar porque está servindo a Deus, não ao povo. Isso é muita esperteza, gente. É, gente, enfim. Recado dado. Eu espero que vocês tenham entendido qual era a intenção dessa live. Da cultura do não precisa. Que é uma cultura entranhada na liturgia. Misturada. Você vai cortando as coisas e vai fazendo de qualquer jeito. Não canta as antífonas, não canta o texto do fixo. Você não faz nada, faz tudo da cabeça. Enfim, não quer aprender nada em latim porque, enfim, é raso. Pois é, olha aí, o Rafael dizendo: tudo é hábito, metade da paróquia aqui já canta Salveredina em latim. Pois é. É porque, na verdade, no fundo, no fundo, quem não quer é a pessoa, não é o povo, é a pessoa que não quer. Né? A gente tem que. A gente. Nós. Né? Olha o nosso ministério aqui, estou falando com pessoas dedicadas à liturgia, à música litúrgica, ao canto litúrgico. O nosso ministério também é educativo. E a educação não vai se dar na liturgia com falatório, que é o que tentam fazer. Fala, fala, fala agora, não sei o que, agora, aquilo não vai. A educação se dá com a frequência e a rotina da coisa sendo feita sempre igual. Se você muda todo domingo, ninguém entende o que está acontecendo. Você tem que fazer igual. E quando tiver mudança, a pessoa tem que entender por que está mudando. Então, se você canta um texto diferente todo domingo no canto de entrada, a pessoa vai. Por que que é um texto diferente todo domingo no canto de entrada? Ela vai começar a pensar nisso. Se você canta sempre o mesmo texto do Glória, a pessoa vai pensar: olha, eu nem preciso de folheto de canto, porque eu pego o livrinho aqui, o folhetinho da missa. E canta o texto do Glória, que é sempre o mesmo. Muda a melodia, mas o texto continua o mesmo. Interessante isso. Quer dizer, a pessoa vai aprender, a pessoa vai se educar e você não vai ter feito uma palestra. Né? Tem gente que gosta de dar palestra na missa, né? É, comentarista dá palestra também, né? É, enfim, tem a história do negócio do ministro de música que gosta de ficar falando. Olha o nosso caro. Will Damasceno chegou aí. Pô! Oh. E aí, meu caro? Quer entrar aqui rapidinho pra gente conversar sobre isso? Te chamo agora, se tu quiseres. A gente termina conversando com o Will. Nada programado, só na hora. Topa! Opa! Tá entrando aí. É, surpresaça! Olha, a Oh. gente não combinou, galera. A gente não combinou. Não, eu tava em aula, eu desocupei da aula e vim pra cá correndo. E tem aula daqui a pouco já. Tem mais aula daqui a pouco. Você comentou aí no, na, nas perguntas que é a cultura do acho, né? E aí, eu falei da cultura do não precisa, e você disse que é a segunda parte. Explica aí, É. pessoal. Eu vi esses negócios que falou, a cultura do não precisa, a pessoa já está muito convicta de que não precisa, né? Então ela já tem certeza, ela já não acha mais, ela tem certeza que não precisa. Aí eu disse que é a segunda parte, né? Porque a primeira parte é a cultura do acho. Ah, vamos fazer tal coisa? Poderia estar fazendo. Uai, eu acho que não precisa. Ela ainda está. Depois ela já tem certeza que não precisa. Essa aí não tá pecando tanto, né?
É, aí aquele negócio, eu acho. Igual esses dias eu postei um videozinho curto, né? Quando a pessoa fala, ah, eu acho, a gente deve trocar esse acha assim, ah, eu acho, pelo eu acho a resposta. Eu pego o livro, Isso. eu pego o ritual e acho a resposta. Então, ah, eu preciso da resposta. Então, ó, você vai folhear aqui, ó, achei. Esse acho, aí é legal. É verdade. É porque aí a pessoa acha e nunca procura. Eu não sei como ela tá É, achando ó. alguma coisa se ela não tá procurando. Sempre acha, nunca tem certeza, e quando tem certeza, aí vem aquela certeza. Não, não preciso. Ó, mas por que que você não precisa? Você nem sabe o que que é. Ó. Como é que você sabe que não precisa? Não, mas o mais grave, e eu sei que tem gente convicta que diz, não precisa. Não. Tem gente convicta. E é convicta assim, ó. A Sacrossanto Concílio, a igreja, deu uma abertura. Aí, aí começa um discurso, sabe? Mais político do que outra coisa. De doutrina não tem nada. É político a coisa, sabe? Porque não sei o que. Nossa. Não, Tem gente que é pensa assim. incrível. Nos encontros, às vezes nas paróquias, a gente chega, eu chego lá, às vezes eu faço alguma citação de documento, e aí quando eu falo assim, a pessoa, nossa, mas isso é a solução para nós aqui. Eu falo, é, pô, mas isso está no documento tal, tá na Sacrossanto Concílio lá. Vocês conhecem? Não. Eu falei, mas vocês tocam na igreja há quanto tempo? Há 20, 30, 15 anos. Mas vocês não conhecem? Não. Gente, mas vocês estão falando que isso que eu falei agora para vocês é a solução da situação, do problema, da dificuldade de vocês? Isso a igreja já resolveu faz tempo, então é só vocês acharem a resposta. Estava ali, já escrito. Nossa, nunca ninguém falou isso para nós. Falei, mas não é possível, eu estou lá na internet falando isso o tempo inteiro, meu filho. É, tem gente que não tem acesso, né? É lamentável ainda. Mas tem gente que não quer saber também. Não, Eu, olha, é. você chegou agora. Eu recomendo de não assistir o que eu falei antes, porque eu peguei muito pesado com o pessoal aqui. Muito pesado. Eu fui bastante duro. É porque. Por exemplo, quer ver uma coisa? A pessoa, eu falei assim, e isso é uma experiência do senso comum que eu tenho. Não sei se você vive isso aí. Que muitas vezes a pessoa que menos está preparada para tocar é a que mais acha que está preparada, é a que se acha melhor. Por quê? E eu expliquei. Porque como a pessoa não tem referências, ela nunca estudou, ela nunca foi procurar saber como é, ela não consegue olhar para o lado e ver como tem gente que toca tão melhor do que ela, porque ela nunca foi atrás para estudar. Então ela meio que. E eu já vivi isso, entendeu? E aí soma esse fator com o fator de poucos operários na messe, então vai sobrecarregar ela porque ela está disposta a fazer tudo sempre, né? Só tem ela às vezes na comunidade, então pelo excesso de serviço Isso. menos tempo para formação, pelo excesso de disponibilidade, então Isso. aí pronto, é uma série de fatores que junta tudo, aí o negócio não dá uma combinação muito boa, né? Eu acho que se eu fosse. Eu acho que Deus é muito sábio, né? Que me deu outra vocação. Porque se eu fosse pároco, padre, virasse pároco, eu não ia parar em nenhuma paróquia. Nenhuma paróquia. Porque assim, já tendo formação musical, os músicos iam me odiar. Porque eu ia dizer o seguinte: olha, Maninho. Toca não, eu vou fazer a missa toda cantada a capela, vai embora pra casa, vai. Tu tá tocando muito mal. Vai treinar, vai. Depois a gente se vê. Ah, mas eu toco há não sei quantos anos, há 20 anos, e toda sexta e servir. E como é que fica isso aí? Eu, vai curar, cara. Isso aí não é. Isso é um Nossa. problema de cura interior, não é um problema de. Porque, assim. Porque eu vejo que às vezes a igreja vira um grande consultório psicológico. Ah, as pessoas vão para a igreja para se salvar. Para Não si, para curar traumas. para si, tenta se resolver lá na igreja, quer dizer, eu não consegui dar em certo lugar nenhum, não consegui evoluir na música em qualquer lugar, então a igreja foi o lugar que me acolheu e vamos que vamos. Isso. Mas aí também fica parado lá.
Porque como todo Fica. mundo tá, só tem tu, e aí todo mundo precisa de ti, aí tem a carta na manga, né? E aí chega alguém e diz assim, não, não precisa, a pessoa se afeia. Teve uma paróquia que eu fui, que o rapaz, depois que eu saí lá do encontro, aí ele pegou meu contato, tudo, aí depois um dia ele me mandou mensagem, falou assim, ou ele precisa de um conselho teu. Eu falei assim, uai, aproveita que hoje está na promoção, é de graça. O que que você quer saber? Aí ele, olha, eu toco aqui na minha comunidade, você lembra de mim lá no encontro? Eu falei, lembro. Então, eu toco aqui faz mais ou menos 15 anos. Eu falei, beleza, e o que que você está precisando? Então, eu toco violão, mas eu tô vendo assim, eu fiquei apaixonado pelo som do órgão, eu queria aprender a tocar teclado para poder tocar órgão. Só que eu tô na dúvida porque eu ganhei uma bolsa aqui de um professor aqui na minha cidade para que eu pudesse aperfeiçoar o violão, mas eu quero tocar o teclado. O que que você me aconselha? Eu falei para ele assim, olha, conselho meu. Pega a bolsa que você ganhou, presenteie alguém que não toca violão. E você vai paga pela sua aula de teclado. Uau, mas aí eu vou sair no prejuízo. Eu falei, não, não vai sair no prejuízo, não. Porque aí com isso, um que nunca tocou vai começar a tocar. Porque você que já toca violão, se em 15 anos você não criou vergonha de evoluir, não vai ser agora que você vai evoluir. Muito Então, bom. aproveite porque aí você vai aprender o teclado. Muito Vai bom. automaticamente evoluir o violão, porque aí você vai ter curiosidade de testar se aquilo que você aprendeu no teclado funciona no violão. Você vai aprender dois ao mesmo tempo, vai evoluir o violão, vai aprender o teclado, ainda vai presentear alguém, e com isso a igreja vai ganhar muito mais. Então, vai lá Não, e nessa. detalhe, ainda vai aumentar o time, né? Vai ter outra Vai! pessoa para tocar na igreja também, que as pessoas não pensam nisso. É, Não. o pessoal tem, eu chamo, tem aquela galera fominha. Eu vou falar da galera fominha. Eles querem tocar em tudo, tá em todas. Só que, tipo, eles nunca têm tempo para se preparar, porque eles estão em todas. Aí, o que acontece? Exatamente. Eles não têm maldade, mas é uma fome de estar em tudo, em todos os lugares, que quando essa pessoa falta, deixa um buraco ali, porque ela nunca preparou ninguém para estar no lugar dela. Porque ela era Nossa, fominha, queria estar em tudo. e eu vou dizer assim, eu já fui esse fominha. Eu Eu também já fui. fui. Aqui na minha paróquia, a gente tem missa só na matriz aos domingos, tem cinco missas por domingo. Dessas cinco, no passado, eu tocava em três. Eu ficava a parte da manhã inteirinha na igreja. Então, assim, era muito tempo. Só que aí eu falei, mas peraí, tem coisa errada aqui. Tá faltando gente. E ao mesmo tempo comecei a ser chamado para ajudar aqui, ali, ali, vai aqui, vai ali. E nisso a minha paróquia estava ficando na mão. E quando tudo isso começou, de eu sair da minha comunidade para poder ver a realidade de outras comunidades, eu vi que precisava deixar alguém no meu lugar. Então eu parei de ficar pegando um tanto de missa e no meu lugar ficaram 18, que eram crianças e foram crescendo. Foi um processo de formação muito. Demorou 8 anos para que todos assumissem seus postos ali, mas eu saí e fico na consciência assim, final de semana, ah, tem que ir em tal paróquia, em tal lugar, tem que ir não sei na onde fazer um encontro. Ok, eu vou, tranquilo, por quê? Minha paróquia está abastecida, porque eu já deixei abastecido lá atrás. Pois é, essa é a principal função que eu vejo de quem quer aprofundar no ministério, né? É deixar um legado. E o que que é esse legado? Eu estava falando agora, ninguém ensina na missa falando, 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 dando palestra, dando palestra. Como é que a gente educa a assembleia? É todo domingo fazendo a mesma coisa. Que a pessoa, ao longo do tempo, vai aprender. Ela vai se sentir parte daquilo. Porque ela sabe, entendeu? O que vai acontecer, as coisas, como tem que acontecer. Mesma coisa, a gente está tocando um grupo, que é um meio de formação, vamos colocar assim, não formal, né? Não formalizado, mas que, por exemplo, eu aprendi muita coisa. Parte da minha formação musical se deve a isso. Grande parte. Eu aprendi tocando. E tocando toda semana. Se a gente oportuniza para outra pessoa, e ela quer, ela toca, e durante a semana ela pesquisa, estuda, treina, ela vai, ela coloca em prática, ela estuda, treina, ela vai e coloca em prática. É o melhor espaço.
Nossa, isso é muito fantástico. E evolui mesmo. Eu falo, a minha evolução toda foi também dentro da igreja. Inteirinha dentro da igreja. Se eu dependesse de barzinho, da música do mundo para evoluir, ah, eu tava lá atrás. Não dava conta, não. E outra, eu sempre comento com o pessoal nos encontros, o pessoal acha que eu sou muito radical nesse ponto, mas eu penso assim: a gente tem que deixar pelo menos o coro ensaiado para quando a gente morrer. Para que tenha alguém para cantar no velório da gente e nas exéquias, né? Bem. Claro, claro. Eu já estou pensando Eu já. aqui que o meu quero que faça as exéquias tudo em latim, canto gregoriano. Quem é que vai cantar? Ai, ai, ai. Vamos ter que subir até Eu vou Belém. ter que preparar um seminarista, porque é o padre que faz isso. Vou logo para o seminário lá, vou formar uma turma. Mas eu fico pensando nisso, porque quando a pessoa ela assume de tudo e faz tudo isso, ela acaba sendo um leigo chato na igreja, que a gente não tem como negar. Fala, aquele lá é dono da igreja, aquele lá tá em tudo, aquele lá é fominha, aquele lá é isso, aquele lá. É... Toma esse rótulo, que por fim, quando acontece alguma coisa na vida dessa pessoa, que a vida é interrompida, então naquele momento de dor, de luto e tudo mais, pode ver, aquela pessoa tem um, dois, três cantando lá no velório dele. Eu não quero que tenha dois ou três, que tenha bastante gente cantando e que já esteja devidamente ensaiado, porque se for do jeito que eu vejo os velórios daqui, não quero ir, não. Eu volto. Não quero, não. Ah, não. Tem que ser melhorzinho, né? Pelo menos a última vez. É muito preocupante isso, e a gente deixa isso passar. A gente fala, igual eu falei agora brincando, falei rindo, mas é muito sério. O que vão lembrar da gente é o que a gente fez pela nossa igreja. A gente é conhecido como aquele que toca na igreja, aquele que canta na igreja. O povo reconhece a gente pelo que a gente faz, muito mais do que o nosso próprio nome. Tem muita gente que não sabe meu nome aqui na cidade, mas lembra, eu passo na rua e falo, Isso você é aí, aquele que canta na igreja, né? isso é muito filosófico, sabe, William? Eu falei uma vez nos stories que a gente é o que a gente faz. Porque durante um tempo tinha uma modinha de perguntar assim, quem é você? Aí você dizia sua profissão, aí a pessoa não aceitava. Não, eu quero saber quem é você. Essa pessoa que fazia isso tá errada. Porque nós somos sim o que nós fazemos. É parte essencial da nossa pessoa o que a gente faz. Isso que você falou de maneira simples, aquele é o fulano que toca, é o que a gente é. Nós somos sim isso. Então, para a gente poder ser melhor, a gente tem que fazer melhor. Era nisso que eu queria chegar, entendeu? E olha Porque, que isso é muito. mas se eu toco de qualquer jeito, eu não estou sendo melhor. Porque para quem eu vou entregar o meu serviço? E isso é muito sério mesmo. Eu lembrei de um caso aqui, a Aline e eu, a gente foi. Em Curitiba, uma vez, a gente estava numa semana de descanso e eu aproveitei e visitei o Museu Egípcio lá. Tinha a única múmia egípcia no Brasil, tá lá, né, Onde foi? nesse museu, lá em Curitiba. Interessante. E eu visitei o museu, achei tudo. Eu gosto muito de museu, gosto muito dessas coisas. E a gente visitou tudo fantástico, mas eu queria ver a múmia. Eu queria ver, saber da múmia. Só que quando eu vi a múmia, o que me chamou a atenção não foi ela em si. Mas foi o sarcófago dela e a história do sarcófago e não dela. Primeiro porque a múmia que tem lá em Curitiba é chamada de Tutmeia, mas esse não é o nome dela, porque ela é uma múmia de 2000 antes de Cristo da dinastia de Tutmés. Até aí uma informação desnecessária aqui para nossa conversa. Porém, volto no caixão dela, no sarcófago dela. De repente, o historiador que estava explicando, ele falou assim: ela era musicista do templo. Eu falei: opa, o quê? Opa! Opa, como Opa! assim? Como assim, musicista do templo? Eu falei: mas então ela fazia o que eu faço? Né? Aí o cara falou assim: Mais ou sim, menos, né? mas como é que vocês sabiam que ela é? Porque aquilo que ela foi em vida, o nome dela não foi registrado. Porém, no sarcófago dela está aqui tudo o que ela fazia em vida. Isso comprova que ela era a musicista do templo. Eu falei, que coisa! Escreveram no caixão dela o que ela fazia. Tomara Deus que quando eu for, escrevam algo muito bom no meu caixão.
Bem, Nossa. cara, foi uma grata surpresa, meu caro, né? Tá virando o costume já, né? Semana passada eu tava aqui, agora essa semana de novo. Sempre que Ué, você então. aparecer, quiser entrar, eu não recomendo que você assista a primeira parte antes de você chegar, porque eu peguei pesado, né? O pessoal que tá aqui desde o início sabe. Mas eu acho que esses puxões de orelha, né? Eles provocam duas coisas. Provocam que as pessoas muito sentimentaloides, que se ofendem com tudo, desapareçam logo, não deem trabalho, que eu não tenho paciência. E ao mesmo tempo, acho que pessoas que verdadeiramente querem, elas reflitam. Eu lembro, ficou marcado na minha cabeça o que o Delfim falou na live que eu conversei com ele sobre. Você estava assistindo essa? Tava. Ele citou o sermão do Padre Antônio de Vieira. Oh, aquilo eu penso sempre. O bom sacerdote não é aquele que se sente bem consigo mesmo depois da homilia, mas o que faz as pessoas se sentirem mal com elas mesmas, né? No sentido de refletir os seus erros, né? Então, interessante. Então, é isso. Vamos encerrar por aqui que nós temos um encontro, né? O pessoal da turma de semiologia vai começar agora. Eu digo tchau para quem está aqui nessa live. E Ai, a gente oi. se vê amanhã, tá bom? Olha, vai usar o livro, tá certo. Um abraço, boa noite. Grande abraço para todo mundo aí. Tchau, querido, Tchau, tchau. boa noite.